Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Meus amores, aqui com nós está tudo bem. Graças a Deus. Fala para mim aí como é que tá vocês. Espero que vocês se encontrem todos bem. Assim como nós. Né, seu Reginaldo? Sim, tão bom demais. Seu Reginaldo, dá seu bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos. Como tá você, pessoal? Vocês estão bem, povão? Nós também, graças a Deus. Que Deus abençoe vocês, esteja tudo bem que nem nós tá. Só tá aqui no sol quente, tá arrebentando, tá. Só isso. O sol tá bem quente, então o resto tá bem, graças a Deus. Quem se inscreveu no canal, se inscreva, deixa um joinha, deixa um like, é bem caprichado, compartilha. E faz essa gentileza aí pra fofinha, que a fofinha vai gostar, beleza, pessoal? Com certeza. Um abraço acolchado a todos vocês, que Deus abençoe a todos, beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. Hoje eu quero mostrar pra vocês um pouco aqui, né, como é que tá aqui o sol, o tempo. Quero mostrar algumas coisas aqui. Vocês acompanham nós aí, que eu vou mostrar alguma coisa aqui pra vocês. E, né, no sítio, como vocês já sabem, nós já estamos aqui, graças a Deus, né? E para quem tá chegando agora, que não conhece nós, que seja bem-vindo, meu filho. É, nós somos de Campinas, São Paulo, mas nós tem aqui um cantinho aqui na Paraíba. Sim. E nós vem todo ano e fica um pouco aqui. Esse ano eu não sei quanto tempo nós vamos ficar, né? Mas com certeza. Nós vai ficar um tempinho aqui. E aqui é no sítio Areias, em Monte Horebe, na Paraíba. Sim. Para quem já conhece, estamos aí, né, pessoal? Acompanha nós aí, porque... E quem não conhece, estamos aqui também. Isso. Beleza? Acompanha nós aí para vocês verem aqui a nossa vidinha aqui, tá? E aqui é isso, é a nossa vida. Agora nós estamos na roça. Antes nós estávamos lá na chácara, né? Agora nós estamos no sítio aqui na roça. Sim, estamos aqui. E vamos viver um pouco aqui na roça, pessoal. E vamos embora lá pro vídeo. É já? E é isso, pessoal, que eu quero mostrar para vocês aqui é como que tá o pé de pitomba. Vocês lembram, ano passado, quando nós chegou, tava peladinho, não tinha nada de folha. Olha hoje como que tá. Nós chegamos agora esse mês, né? E é o mês que ele dá flor e já vem o fruto junto, viu? Olha aí, ó. Já tá vindo a flor e logo já aparece, quando ele dá a flor, o frutinho já vem junto. Olha aqui, ó. Olha que ave linda, gente. Deixa eu passar aqui mais para trás para vocês verem. O ano passado eu mostrei para vocês logo que eu cheguei, né? Ó. Que lindo, né, gente? Eu sou apaixonada. A Iva que gosta daqui da porque aqui fica sendo a garagem do carro, né? Aí a Iva fala da garagem. Olha que linda, ó. Ó. Muito bonito. É. E é isso, gente. O seu Reginaldo vai ali almoçar, né? Já fiz o almoço. E ele vai lá almoçar. Olha pra lá, gente. Que coisa linda. Fala sério. Eu sou apaixonada nesse pé de pitomba. O Reginaldo levou a mudinha lá e plantou. Vamos ver, né? Se vai dar certo. Essa flor tem cheiro de perfume. Pensa num cheiro que dá essa flor. Não pensei que dava uma flor tão cheirosa assim, não. Ó. E agora, pessoal, olha isso aqui, ó. Nós tem água aqui, ó. Caixinha aqui, ó, com água. Tá vendo? A água vem lá de cima, né? Vem do poço de um amigo da gente, olha. Olha que benção. Agora nós tem água de poço aqui também. Nossos amigos aqui que nos ajudam bastante, viu? Pernambuco, Elanilson. Eles que resolveram doar essa água aqui para nós, viu? Porque a nossa água é ali de cisterna, ó. Tá vendo? Agora nós temos água aqui com abundância para aguar as plantas. Para tudo, né? E olha isso, tá tudo sol muito quente, ó, tem as nuvinhas, mas essas nuvinhas ali é nuvem de vento, viu? Não tá prometendo chuva pra cá, nesses tempos, ó, sol pelante, muito quente, não dá pra ficar no sol não. Eu vou entrar aqui, ó, entrar aqui na minha cozinha. Thank you.
cozinha. Você não pode ser o almoço, seu Reginaldo? Ainda não. E olha aí, gente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Abre aqui as panelas pra eles verem o que, é que nós estamos fazendo de almoço hoje. Um arrozinho. Uma carninha. Com mandioca, não? Não, eu falei pra você que eu não ia colocar mandioca, porque eu tava cozinhando a batata doce. Batata doce. É. E o feijãozinho. Feijãozinho de corda, que a fofinha gosta. Ela adora esse feijão. Eu amo esse feijão. E é isso aí. E é isso, pessoal. Aí, pessoal, quero mostrar. Se você quiser almoçar com nós, é só vir. É isso. Aí, quero mostrar pra vocês aqui, ó. Que eu comprei uma mesinha aqui, ó. Ficar mais melhor pra mim, seu Reginaldo, comer, né, seu Reginaldo? É, agora ficou melhor, viu? Agora que eu tô sendo uma fazenda, hein? É, comprei uma mesinha. A casinha da fazenda mesmo. Pra gente almoçar, porque a outra mesinha lá era aquela lá. Vou mostrar pra vocês, acho que vocês lembram aí, ó. Essa aqui, ó. É a que tinha aqui, entendeu? Quer dizer, tinha outras, mas sumiu daqui, né? Aí essa daqui é muito fraquinha, ela cai muito fácil. O Reginaldo esbarrou nela, quebrou uma garrafa de cafezeirinha que nós trouxemos lá de São Paulo. E é isso. E tem essa aqui também, né? É onde que eu coloco as minhas... os meus computadores, né? Né? Fico vendo aqui os vídeos dos meus amigos. Aqui eu tô vendo o vídeo da Iva, ó. Aqui eu tô acompanhando a live. Aqui acabei de ver aqui a minha amiga. É a casinha da Yara, né? E aqui, pessoal, eu tô vendo também a minha amiga Rosinha. Olha aí, Rosinha. Tô aqui deixando sua live rodar, viu, amiga? Tá aí, rodando, você conversando com seus amigos aí, eu rodando aqui. E é isso, o seu Reginaldo tá aqui ansioso pra comer, né, seu Reginaldo? É, tô doido pra almoçar já. E é isso aí. Pois é, e tem essa novidade também, um tanquinho aqui que eu comprei, ó. Porque vocês sabem que eu não moro aqui, né, gente? Ó, bem grandão. Eu não moro aqui, mas eu preciso ter minhas coisinhas também, né? Ó. Né, Reginaldo? A varobinha. É, porque é muito ruim ficar lavando na mão. Lá eu tenho máquina, eu tenho e tudo, aqui mas... aqui eu só vivo no mato caçando e mexendo com gado, fazendo seco. As roupas ficam muito sujas. Ela lavando na mão, a fofinha tá aguentando, não, né, fofinha? É, as roupas dele, todo dia tem que estar lavando quase. Até falei pra ele, ó. Ele foi lá levar o gado lá no outro pasto. Entra no curral, é muita sujeira no curral. Aí eu falei pra ele, tem que tirar essa roupa já, vou pra lavar. Um bocado de bezerrinho novo aí, suja mesmo, nós temos que tratar do bezerro. E é isso, aqui é nosso ranchinho que nós fica, né? Tá bom. O que tá faltando aqui é uma pintura. Vamos ver se nós faz uma... Vê se nós passa uma tinta nessas paredes, porque acho que é a única coisa que tá faltando, né? Porque tá tudo perfeito. Aqui é uma bagunça, gente, ó. Aqui é onde que a gente coloca aqui ração pros gado, ó. Tá vendo? Aqui é... Como que chama esse trem? Esse negócio que nós comprou? É um saco de resíduo, né? Resíduo e milho. É. Aqui tem milho e aqui tem resíduo, ó, pras vacas. Aí fica um fedorzinho desse resíduo, ele libera aqui, tem mais também, né? E é isso, aqui é o quartinho da bagunça, ó. Tem que ser, né? Aí é onde eu faço meus varal, porque se eu pôr essa roupa aqui no sol, gente, aí tem mais um colchão aqui, né? Que eu vou comprar mais uma cama, o colchão tá no plástico. Vou comprar mais uma cama pra colocar no quarto, né? Pra visita. E é isso, gente, a gente... É nossa vidinha aqui e nós gostamos disso aqui. Entendeu? Não acho ruim de jeito nenhum. Aí nós vai fazer isso, né? Dar uma pintadinha na casa. E pra cá, ó, como que tá o sol, ó. Ó. Os gados não tem nenhum aqui. Eles estão tudo debaixo das árvores por aí, procurando sombra. E é isso aí. E tá assim, ó. Tudo organizadozinho. Aqui também, ó, dá aqui para os pés de laranja, aqui já deu esse ano a laranja, tá vendo? Tá tudo muito feio, ó, aqui, ó, já tá vindo algumas pinhas, já a florzinha junto com a pinha, tá vendo? E é isso, pessoal, nossa vida é isso aqui, eu gosto de mostrar para vocês. E aqui tá nosso almocinho, agora nós vamos almoçar, despedir de vocês aqui, nós vamos almoçar. É um almoçozinho simples, mas é que nós gostamos, não gosto de almoço muito... Emperiquitado não, né, seu Reginaldo? É, aqui nós estamos aqui lembrando do ciclo quando nós era jovem, né?
criado, foi pra cidade grande, agora aqui é alegria nossa. Minha fofinha é mais, fica mais feliz que eu aqui nesse sítio, é gostoso demais dele. Ah, e a minha amiga Socorro Canastra perguntou de nós dois qual é o nordestino dos dois. Minha amiga, aqui o nordestino é os dois, viu? É completo, viu? É. A única diferença é que o Reginaldo é daqui da Paraíba, nasci, ele nasceu aqui nesse sítio. E eu nasci no Ceará, né? Ele já foi lá conhecer o sítio que era do meu pai lá também. Aqui é o seguinte, é um nordeste e outro nordestino. É, aqui é assim, viu? Tá certo, Fátima? Socorro Canastra. Socorro Canastra. Pois é, aqui é um nordeste. É um nordeste e outro nordestino, tá bom? Aqui é só pois alegria. É, por isso que nós deu certo. Porque aqui é melhor dois... que é bom, viu, Socorro? É, nós dois deu certo por isso. Porque é ele... só macavilha aqui nesse sítio, Socorro. É, ele é nordestino e eu também sou. Eu gosto de sítio, fui criado em sítio. E ele também, gente, olha, mas formou um papo perfeito. Demais, é só alegria. É, então. Na hora de amanhecer, vem os gados de Campina cantando aqui, o gado da Campina. É coisa linda, gente. Sabiá, tudo quanto é passarinho, nambuco, piano, codorna, cordonice que tem aqui. Nossa, é gostoso demais, amor. É muito os bom. Os gados berrando, acorda nós com os berros dos bezerros aqui no curral e as vacas. Isso não é bom, não? O que é melhor do que isso aqui, rapaz? Pois lá é. Em São Paulo é só tiro, é polícia correndo atrás de bandido, é carro fazendo barulho, moto. Dormir ninguém consegue, porque nós moramos numa avenida aqui bem transitada. Aqui é o lugar do sossego, é aqui, ó. Que é tranquilidade. Só Magavilha, beleza? Socorro. É isso aí, um abraço a todos vocês, que Deus abençoe todos vocês. É, Bastiana, nós também tá no cantinho sossego, aqui só é não sossego. É a ele, viu? É o cantinho do sossego. Aqui é RI, viu? Areias. Tá mas certo. É isso aí, pessoal. Então, ó, quem não se inscreveu, se inscreve no canal, deixa um comentário, que a fofinha gosta de ler os comentários, nós também gostamos, é muito bom ver, viu? Que Deus abençoe a todos vocês, que se invite, encontre vocês todos com saúde, e nós estamos aqui só Magavilha. Se você quiser vir almoçar com nós, o almoço já tá na mesa, e aqui é tudo de bom. Que Deus abençoe a todos. Ficamos por aqui. Um abraço, hoje, na toda a Dona Eraci, para todos vocês aí. E tudo de bom a todos. É isso aí, pessoal. Beijinho no coração de todos vocês. Amamos vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau e fui. Here we go.